Fala, galera do Integral TV. Aqui estamos com o Destino a Medellín. Eu, Maurício, e minha queridíssima esposa. É, o Renato vem depois. E aqui começamos essa viagem, passando aí pra vocês tudo que a gente puder filmar. Tem lugar que não pode filmar, agora há pouco a gente estava no aeroporto lá no Brasil. Não pudemos filmar, mas começamos aqui e vai acompanhando. Arriba, arriba! Pero que sí, pero que no, chico no fue chico. Olá! O aeróbio jejum agora, meu irmão, pela misericórdia. Só a graça mesmo, viu? You stole my heart of gold after my silver soul. Can you dig any deeper now? Não me habituo nunca na vida a fazer casa de jejum. Nunca. Aí tem que fazer, a gente não tem escolha, né? Simbora. Fazendo zero carbo hoje, porque é o tamanho da barriga. Ó. Porra, bati na porra aqui, caralho. Deixa eu ver aí, mal. Caralho. Isso aqui cheio de botão, 257 botões. Aperta o que aqui? Puta que pariu, mano. E aí, mano? Você fez 16 minutos, já começa por aí. Não, aí você vai travar de novo. Ah, mas aí você conta daqui do tempo. É, vamos começar do zero, vamos ter que fazer tudo de novo. Deu só um cheirinho pra não ficar muito forte. Ah, senão ela vira daqui, cheira, cheira. Eu virei o Rossi agora. Já foi a dose do Amino Hard. Toma aqui o Amino Hard pra ver se eu fico dark neste também. Dá um pouquinho pra eu. Deixa eu ficar forte. Biquíni, pô. Vai passar.
top esse aqui, hein? Qual sabor? Frutas amarelas? Eu tinha tomado frutas vermelhas, é top também. Bom, acabamos o cardio de jejum, já tinha deixado esse frango pronto aqui de ontem, sobrou um pouco, deve ter umas 150 gramas aqui, eu vou comer ele pra não ficar muito tempo em jejum e já vou fazer mais uns 3 ovos inteiros pra ter um pouco de gordura e proteína na minha refeição. Pronto. Não para de trabalhar nunca. Ai, cheio de dor. Bom, hoje em dia, basicamente, vai ser zero carbo. Talvez eu coloque um pouquinho de aveia só antes do treino. Fizemos aí 30, 40 minutos de cardio em jejum. Vou manter 3 a 4 refeições nessa faixa, assim, umas 60 gramas de proteína e 20 gramas de gordura por refeição. E vou treinar mais no final do dia, agora é mais ou menos meio-dia, umas 8 horas a gente vai treinar. E aí a parte do treino, a gente vai fazer um pouco de cada músculo da parte superior, perna, não treino mais, talvez eu faça um pouco de glúteo só. É isso, praticamente hoje e amanhã vai ser desse jeito. Bem-vindo. Essa é a melhor parte, a hora de comer. Eu tô aqui preparando ovinho. São quantos ovos mesmo, amor? Bota essa dúzia toda aí. Na verdade eram 15, mas pela praticidade a gente bota a dúzia. O perrengue passou, hora de comer. A motivação, a animação melhora um pouquinho. Já temos até comida pra massagem também. Na verdade eu adiantei o lado ontem, né? Repolho. Isso aqui é bom que o fogo é cruzado, ó. E o franguinho aqui, ó. Olha a técnica que ela usa aí pra tirar a gema. Eu acho que é a parte mais fácil de fazer assim, porque tem ele botar com a mão, né? Ele tira a clara com a mão. Eu vou assim, ó, já um pouquinho pra tirar tudo certinho. Rende mais. Tem que aproveitar toda a parte da clara, porque senão a fome aqui é bizarro. Parece que é que a fome aperta. Opa! Oh, tá me deixando emocionada aqui, viu? Não é, graças a Deus tem 2 gemas também. Dá pra com deixar duas gemas. Suave. Vem pro lado, vem pro outro, até tirar toda a clara. Tá caindo mais gema aí, viu, Etila? Presta atenção, por favor. Vocês têm a fome. É. Aí pai, vai passar o que eu posso comer e pronto. Não me deixe nervoso. Tá tudo sob controle. É, vocês estão me deixando nervosa. A gente faz isso todos os dias, nunca erra. Aí vai. Acontece isso bem hoje. Primeira refeição minha aqui, 12 claras e 2 gemas. E a dela, quantas claras, amor? Cinco claras e uma gema. Cinco claras e uma gema. Lembrando que os dois estão no deserto, zero carbo hoje. Hoje é quarta-feira, eu fico quarta e quinta zero carbo. Aí sexta e sábado eu devo comer o carb up pra competir no domingo. Ela também, ela não deve ter muito carb up, né? Biquíni só sofre, mas... Pois é, ele já introduziu aí minha parte, só sofre. Zero carbo toda a vida, segue reto toda a vida aí, irmão. Na verdade, ontem eu comi um pouquinho, né? Eita, porra! Ontem eu comi um pouquinho, na verdade, teve um pouco de carbo. E hoje ele mandou voltar não, pro Zé. Teve pasta amendoim, teve geleia, teve o quê? Eu só olhando. Teve o que mais? Diga aí, banana. Gelatina. Ó, índice glicêmico alto. Gelatina. Uva passa. Uva passas. E eu no zero. Maravilha. Maravilha nada, você comeu batata doce, quer comer? Não, a gente tem que ficar feliz mesmo, tá vendo ela comendo, pelo menos o humor melhora de um polo da relação. Olha, rapaz. Teve arroz, teve tudo, você imagina, só não teve lixo. Ó, ó como tá pronto. Nossa. Isso aqui vai direto pro lixo. Ainda bem que eu abri esse aqui, olha, quem tem a técnica, né? Abre o ovo podre já na pia. Não, ia perder todos os ovos. E assim, complicado, né?
Esse aí não sei até o cheiro, mas tá brabo esse ovo aí. Misericórdia, meu cacete. Esse por aqui salva a dieta, viu? Porque dá uma... Acaba a relação também. Salva a dieta e acaba a relação. Pode ser, mas como a gente já tá estabilizado, então tá tudo sob controle. Mas ó, repolho, gente, é uma coisa assim, não tem muito carboidrato, porque é folha, né? Então, mas ele dá uma segurada pela digestão ser mais lenta, então você consegue passar as 3 horinhas sem estar com aquela fome absurda. A gente sempre coloca ele um pouquinho nas refeições. Eu coloquei aqui, já fiz bastante pra durar aí o dia inteiro. Pra segurar aí o dia inteiro, porque isso aí é cavalo. Deixar ele como um prato inteiro, só de repolho. Nossa, poça, fogo cruzado. Pra dormir, então, misericórdia. Vocês acham assim, ó, princesinha, leite. Terrível! Queimou meu filme aí já. Mal começou a gravação, já queimou meu filme. Faz 6 refeições no dia, né? Agora não muda muita coisa, porque todas 6 são zero carbo. Hoje e amanhã zero carbo. Sendo que a gente tava 4 dias zero carbo, eu comi um pouquinho de nada ontem, ela comeu um pouco mais. Amanhã depois zero carbo. Mas a gente sempre mantém 6 refeições no dia. A gente acordou um pouquinho mais tarde hoje. A gente acabou o jejum agora, mais ou menos. Ficou horário diferente. Acabamos meio-dia. A gente vai fazer a primeira refeição meio-dia e meia. Então... A gente vai, normalmente a gente come de 3 em 3 horas, só que a gente vai encurtar um pouquinho mais, 2 horas e meia, no máximo 2 horas de tempo entre uma refeição e outra, pra poder dar certinho a 6 no dia. Porque ele gosta de um ovo assim meio cru, né? Mas fazer o quê? Já está bom. Ele tá bom aí. Tá bom? Tá. Meio cru mesmo, meio mole assim? É, assim que é gostoso. Então tá bom. 5 claras de ovo inteiro. É menos, mas é o que tem pra hoje. É o que tem pra essa dieta. E a gente vai... Eu não gosto assim não, viu? Assim meio cru, não dá pra mim não, né? Eu tenho que ser mais durinho mesmo, porque... Já é ruim, que não é... ovo já entra assim, mas dizendo assim, que não tá entrando nada, né? Tem que pelo menos sentir que tá comendo alguma coisa. Vamos dar uma avaliada aqui, né? Bicha, tá seca. E é porque seca, ontem não. Eu comi um pouquinho de carbo simples, né? Tava vindo... Na verdade, eu já tenho umas 2 semanas que o meu shape já tá praticamente pronto pra subir no palco. Um pouquinho de carbo simples, amor? Um pouquinho? Aqui, ó. Tem que ter um pouquinho de cuidado pra não passar do ponto. É, senão ela já tá pronta há um tempo. A gente sabe que biquíni não pode ser nada muito agressivo, também não pode ir muito flash, então tem que segurar a onda. E é isso aqui. Vai dar tudo certo. Refeição aqui, continuamos no zero carbo e aqui a minha quantidade de sal diária, 5 gramas hoje, sódio tá alto, a gente vai reduzindo quando tá bem próximo da competição, aí tem atleta que tem necessidade de tirar o sal, tem atleta que não precisa tanto, esse jogo aí com a água e sal que é o mais importante antes de competir. É, hoje eu tô com 4 gramas de sal e a gente tem que dividir ela nas refeições de hoje. Né? Amanhã eu também diminuo, vou para 2 gramas de sal. A gente vai ver o que aqui vai ser melhor fazer, se vai tirar o sal, se vai deixar ou não. E água, super hidratação. Hoje são 4 litros. Dosado, eu tô com 6 litros hoje. Só no cardio em jejum eu tomei 1,5. Então tem que ficar ligado, senão eu vou acabar essa água antes de acabar o dia. Verdade.
fica bem mais suave, assim, o ovo molhadinho, sabe? O dela fica muito adoceiro. Não, pra mim, pelo menos eu sinto que tem alguma coisa entrando pra mastigar. Galera, é isso aí. Quem curtiu aí, ó, não esquece de se inscrever no canal, deixe seu comentário, seu like e espero ter agradado vocês aí. É isso aí, gente. Obrigado. Espero que vocês tenham gostado bastante. Essa fase é bem restritiva, então é bom que vocês sabem como é cada passo de cada atleta. Obrigada. Não deixem de se inscrever no canal.